Eu sou o Jigsaw. Que os jogos comecem. Meu nome verdadeiro é John Bell Kramer. Eu era um engenheiro civil muito talentoso. Tinha uma esposa que estava grávida e a nossa vida era normal. Até que um dia, um homem apressado empurrou com muita força uma porta de uma clínica em que minha esposa estava atrás. Isso acabou resultando na morte do nosso filho dentro de sua barriga. Para piorar ainda mais a situação, descobri que tinha um tumor cerebral e que havia o risco de eu morrer. Depois de algum tempo, decidi tentar me matar, mas não tive coragem. Foi então que decidi dar lições de vida, encontrando uma maneira peculiar de fazer justiça. Me tornei um serial killer, mas de uma forma diferente. Submetia minhas vítimas escolhidas a jogos, nos quais, caso não seguissem as regras, acabariam morrendo. No entanto, eu sempre oferecia uma chance de sobrevivência para cada uma delas. Era importante para mim que entendessem o valor da vida que possuíam. A polícia começou a investigar os corpos das vítimas e sempre encontravam uma marca, uma peça de quebra-cabeça. A mídia me apelidou de Jigsaw, que significa quebra-cabeça em inglês. Utilizava meu talento como engenheiro para criar armadilhas elaboradas e enigmáticas, projetadas para testar a moralidade, a coragem e a determinação das pessoas nos jogos mortais. Além disso, construí um boneco que utilizava para me comunicar com as vítimas através de gravações. O que me torna diferente é o fato de sempre dar opções às minhas vítimas, permitindo que elas escolham entre a vida e a morte. Eu buscava ensinar o que a vida realmente significava e o preço que cada escolha carrega consigo. Acredito que isso faça com que participantes do meu jogo passem a valorizar a vida que possuem. Por esse motivo, eu não me considero um assassino, pois, em minha visão, todos têm a chance de sobreviver.